Vizinho, hein? Tá chegando agora? Tô, cheguei há pouco de fora. Se precisar de alguma coisa, eu moro no 5512. Não quer ir lá tomar um cafezinho? Agora não dá, porque a senhora mesmo falou, né? Tô chegando agora. Mas qualquer dia eu vou lá e levo a minha mulher pra senhora conhecer. Promessa é dívida, hein? Fico aguardando a sua visita, tá? Tá bom. Tchau. Boa tarde. Até que enfim. Pois é, eu prometi pra senhora que vinha, tô aqui. O senhor é um homem de palavra. A casa é sua, vamos sentar. Boa tarde. As duas é a filha da senhora? Sim, são minhas filhas. Sueli e Flu-Flu. Nome bonito, né? Sueli, Chuchu... Não, Flu-Flu. Esse é o nosso novo vizinho. Muito prazer. Oi. Oi. Nós mudemos agora pra cá. É? Sueli, vem ver que te vi. Uau! Esta é Marlene. Minha filha, cumprimente o moço. Tudo bem? Por enquanto, né? A senhora sabe que eu tenho dois filhos também, um homem e uma mulher. A mulher até tá casada com um homem e o homem também tá casado com uma mulher, né? Que interessante, não? Não, não tá interessante ainda, casaram há pouco tempo. Olá. Olá. Oi. Oi. Essas duas que estão de luto também são filhas da senhora? São minhas filhas, mas não estão de luto. Tá louco, vai ter fiarada no inferno. Seu marido trabalha? Infelizmente, morreu num desastre de automóvel. Imagina o senhor a minha tragédia. Fiquei viúva com 7 crianças para criar. Pelo que eu tô vendo, a senhora tem sofrido muito. Como o senhor vê, trabalhei muito dia e noite. Para que nada faltasse a minhas filhas. Não, a vida é um fumo forte mesmo. Só eu e Deus sabemos o que eu passei. Não, tá se vendo. A senhora é uma mulher sem pecado, uma mulher sem mancha. É uma mulher que merece todo o nosso respeito. E quando morrer, a senhora vai entrar bem no céu. Obrigada. Um fedor desgraçado aqui, a senhora não tá sentindo? É incenso. As meninas são muito devotas. Ah, então vai ver que é incenso velho que tá fedendo demais. A senhora gosta de passarinho, hein? Adoro. Aquilo lá é canário, né? É. Sabiá a senhora não tem? Ah, nós tínhamos, sabe? Mas ele era muito bravo. Bicava muito as meninas. Aí nós demos pro vizinho. Ah, mas eu tenho um que é mansinho, dona. Qualquer dia eu venho mostrar meu sabiá pra senhora. Mas é manso, manso. Ele, a gente passa a mão nele assim, a senhora pode chegar a passar a mão na cargundinha dele, que ele se encorre todo. Até criança brinca com ele lá em casa. Ele não bica, não bica. E por falar em incenso, a minha mulher fez um doce de batata roxa, que tal uma gostosura. Eu vou mandar a Virgem trazer um pouco pra vocês aqui.
Você viu alguém pegar uma fantasia que deixei aqui? Não, senhora. É igualzinha a minha. É igualzinha a nada. Aquela é a minha mesmo. Senhora, senhora, por favor. Agora vai com a fantasia errada. Seu guarda, roubaram a minha fantasia. É uma bailarina toda vermelha. Vai ser difícil de encontrar. Mas como difícil de encontrar? Procura no salão, não deve estar longe. Olha, faz favor, passa na mesa 4 e avisa o meu marido. Pois não. Obrigada. Vou fazer o possível. Roubar a minha fantasia, eu me desapertei com essa. Vamos embora daqui antes que o dono apareça. E depois isso aqui não é lugar pra namorar mesmo, é uma claridade danada. A gente tá lá doiando em nós. Vamos embora daqui, aqui não dá pra... vamos embora. E pra onde é que nós vamos? Nós podemos ir lá pra nossa casa, mas é numa condição. Qual é? A Dutezira com os olhos vendados. O que é esse olho vendado? É tapado? É tapado, sim. Porque a nossa casa, o caminho ainda é segredo. E lá também a gente tira a máscara, né? Então vamos depressa que o negócio aqui tá perigando, gente. Agora podemos conversar. Mas, Pampa, conversar... Conversar só? Só conversar? Não, só conversar não dá. Eu queria... Eu nem sei. Eu queria beijar você, mulher. Porque pra conversar só, eu converso lá no armazém do seu Virgílio.
Eu converso lá em casa. Eu sei, meu bem, que você gosta muito de conversar. Mas com quem você mais gosta de conversar é com a sua querida mulherzinha. Falou na minha mulher e estragou tudo. Ah, Cristóvão Colombo, nós tava com uma conversa tão poética. Mas por quê, ué? Porque você estraga, você... Agora nós estamos aqui numa poesia, conversando, negócio de amor, aqui você vem lembrar da minha mulher, aquela porcaria que tá lá em casa, aquela recaída do diabo lá. É, os homens gostam muito de falar das esposas. Não, desculpa, eu não tô falando mais da minha mulher, bem, compreenda. É que... Sabe o que acontece? Nós não se dá bem mais. É uma mulher ranzinha, uma mulher que engordou muito, engordou. Não engordou nada, ela desbarrancou tudo. Ah, é uma mulher que tá tudo desbarrancada, tá tudo assim, cheia de... Né, daquela gordura sobrando, assim, derramando pra baixo. Não, não dá mais pé, né, bem? Agora, não sei, tem um cheiro de cebola desgraçado, não aguento o cheiro de cebola dela. Você quer dar um beijo em mim com todo amor? Diferente daquele que você dá na sua esposa? Quero, bem. Então chega pra cá que eu vou tirar a sua venda. Tá bom. Vem? Bom. Vem? Estica o beijo, eu estico o meu. Assim, quando encontrar, você vai ver que sensação maravilhosa. Já tá esticado. O beijo. Bastante beijo. Então vem. Vem. Estica o beijo que eu lembro de uma feijoada. Vai. Vem? Vai. Vem, vem, vem. Cachorro! Anjo, todos os anjos, louvai a Deus para sempre. Agora você vai explicar para sua raposa velha. Marina? Não! É a Filoca, seu sem-vergonha! Joga pra cima! Mentiroso! Mas Deus! Cala a boca, velho, sem-vergonha! É de manhã, vou trabalhar.